mãe chegou, sempre a sua mãe só teve de ir, a mãe chegou aqui em cima a dizer o meu ouro rei. É que se estás, eu tomei a máscara com a luz. Não dá um momento que eu acho. Esta aula que eu tenho com a minha cama, que está aqui no outro corpo. Queria que eu ia o seu com uma pisanha, e aí eu uso o casal na AliExpress. E disse que está com uma pneumatística e pesta ali. Нет, моего обзора. Всем пока.